dia, boa tarde, boa noite. Aqui é a Penha Dias. E o pai já tirou o milho que estava aqui, ó, na entrada aqui do terreno aqui. Já fizemos pamonha, né, pai? Deu, nós achamos que não ia dar pamonha, deu pamonha. E agora você já está fazendo... Agora eu fazendo a cova, aqui vamos plantar feijão. Vai plantar feijão. Plantar feijão no esterco, que dia assim. Isso aí, vai pôr esterco do quê? Pôr esterco que eu tenho na horta. Ah, esterco das galinhas, do porquinho? Tem esterco do porco ali, tem esterco da água, da pia. Ah, é. Vou aproveitar, né? Vou aproveitar. E ali tá o milho do pai também, ó. Tem milho ali embaixo. Sim, não gostei dele, não. Não gostou? Tá baixo. É, vai ficar baixinho mesmo. É por causa do terreno, eu acho. De tratar de gato. Uhum. Não gostou da terra aí, não. Não gostou da terra mesmo. Se for plantar, não planta mais. Só com pamonha, né? É. Que feijão o senhor vai plantar aqui, pai? Eu acho que aqui é amarelinho, se tiver. Ah, zambra? Canário. Canário. Zambra é o vermelho. Ah, é, o zambra é o vermelho. Vou plantar só um pouquinho, porque eu não gosto muito da lavoura de feijão, né? O senhor não gosta da lavoura de feijão? Feijão é... Ah, mas tá. O povo tá comprando do feijão do tio Silvestre, sabia? É. Tio Silvestre tá vendendo feijão, tá vendendo alho, mas ele vai poder vender muito porque deu pouco, né? Dele é pouquinho. É, tanto feijão foi 20 sacos, 30 sacos, mas que... É. Mas não compensava. Não compensava, é verdade. Na hora que tinha o feijão... O preço estava lá embaixo, é, né? O mercado comprar feijão é forma, vai vender. Vai vender, o povo é não quer dar. 60 quilos, não é 50, não. Para comprar é 50. É. Vai vender, foi de 60. Uhum. Nunca vi um negócio desse. Mas nem vamos. Vamos. Não tem demais. É. E a batata aqui? A batata doce? A batata não conhece, não, tá? Não, não prestou? Só a nova, só que eu deixei, não ranquei, aí a velha bichou tudo. Ah, as mais velhas o senhor deixou? A nova que saiu depois, aí... Ficou melhor? As novas dá pra aproveitar aqui. Dá pra dar uma lasinha, fazer doce? Vou levar pra assar daqui a pouco. Ah, vai assar no forninho. Vai perder, não. Se der aproveitar, nós vamos comendo. Uhum. Batata aqui no Bofé não está produzindo direito. Não está produzindo batata aqui na roça? Rapaz, plantou lá no Cancã, até deu a roça. Subiu um batatão acordando com a mãe. Aí. Lá. Então aqui esse dia presta. Não presta? Ué? Essa presta, São Miguel? Aquela lá que está diferente. Não é bicho não, filho. Se não é bicho, põe pra cá, depois o senhor lembra de pegar lá. Ela já tem um montinho, né? É. Agora ela enganou, eu. Deve ser formiga que lambiu, né? Deve ser formiga, é. Formiga é o besouro. Não, é bichada. Ah, essa aí por acaso, não tá? Por bicho. Ó. Ah, tá. Tudo bichada. Aí não tem comércio, né, pai? Uh-uh. É. Mas dá pra aproveitar alguma coisa, dá pra aproveitar na roça, né? A batata doce pra nós, não adianta cantar, só pra comer uma fumbinha. Uhum. Pra vender não tem jeito. Uhum. Vou plantar uma cova aqui, tá bom. Dá com os canos d'água do povo aí, ó. Cortar uma cana d'água da barriga? Dá, porque tá... Aí a terra do feijão, a cova deles não é muito funda, né? Não, então eu vou encher de esterco. Não pode só vai pôr esterco. Se feijão pra plantar no adubo, é só aqui, só. Ah, tá. É pequenininho se não for pôr esterco. É. Agora, como o senhor vai pôr esterco, o senhor fez mais fundo. Esse fundo. Uhum. Eu encho de esterco, vou plantar feijão em cima.
Uhum. Dá feijão para mais de saco de 5 quilos. Isso aí. Tem que confiar, pai. Saco de 5 quilos. E o tio Silvestre, onde que ele tá, será? Foi em Brasópolis. Foi em Brasópolis? Foi consertar a carne, e Eu vou ver se eu consigo filmar o tio essa semana. Ele tá meio adoentado. Agora ele tá bonzinho, né? Tem que fazer uns exames. Você tá preocupado com aquela linha aiada com o médico? Eu falei pra ele, não. Ah, tá preocupado com a linha. A moça ali lá e deu. E se que é, e se for só o exame de sangue, é só o exame de sangue. Uhum. Conforme o exame de sangue é mais caro, conforme é mais barato. É. Mas ele é... Ah! O tio é munheca. Munhecou. Com carne que eu quero gastar, mas com peso... É, mas agora nós brigamos com ele, né? É. Que ele tem que gastar é com ele. Saúde dele é importante. Mas pô, no caso, não gasta mais. É. Não vai gastar dinheiro, mas com carne igual. Cada um, né? É, já terminou... Cada um no seu quadrado. Já terminou o serviço então aqui? Já nada, já tem que secar, né? Ah, tá. Secar um pouco, eu tô pegando o cinto aí, né? Porquinho foi embora? Rodou na enchente o porquinho? Rodou. Oh, Jesus. Todos os porcos que eu ponho aí roda na enchente. Que jeito? Todos os porcos que eu ponho aqui, ele roda. Desce um enxurradão ali e vai embora. Olha. Não sei onde é que vai. Vai pro rio aí que sai só no Santa Rita. Da... A mãe também já plantou o feijão dela ali, ó. Pimenta com Maria. Tá aqui, ó. Vamos lá ver o seu Miguel colocando a batata, então, lá no forno. O senhor veio lavar? Dá uma lavadinha, não põe no fogo, né? Só com terra e tudo, lá seca a terra, né? É verdade, tem que dar uma limpadinha. Terra seca, mas cadê a... O senhor não vai usar escova? Não. Não precisa de escova? Não precisa nada, não. Ela é cor de rosa só por fora, né? É. Por dentro ela é branca. E por dentro ela é branca. Eu vou... Branca, branca, mas um branco... Amarelado? Amarelado. Ela fica amarela. Ali a dona Zinha. Já plantou o feijão, né, mãe? Já, graças a Deus. E o arroz, ela vai ter que ir pra capinar de novo? Vai. Mas que dia que vai ser? Ah, que dia que é? Não sei, só quando Deus falar. Hoje é dia, eu vou lá com a minha. Uhum. Agora eu quero arrumar a caixa d'água. Ah, vai arrumar a caixa d'água ali pra... Vai arrumar a caixa d'água pra aguar, né? As plantas. Aquele lá que eu falei que é o café lá. E tá subindo, não. Café? Cafezinho. A mãe falava café, sem poder de cabeça. Ah, aquele é o café. É, é um você cafezinho, até eu falei pro Terezinha, aí ela falou assim, ah, é mesmo, que esse cafezinho, né? Chama cafezinho, mas não é o café verdadeiro, assim, o café de bebê. Você pode torrar pra pôr no outro bebê. Ah, tá, põe no outro pra torrar pra beber. É. Esse é o cafezinho. E tomava esse aqui, vira, é remédio pra dor de cabeça. É, café, junto com o outro café. Ah, tá. Então torra junto com o outro, é bom pra quem tem dor de cabeça. É. Aí bebe como remédio. É assim que o povo falava, né? O povo mais velho, né? Uhum. E a história do feijão capaineira? Com a flor de paineira. O ano que a paineira dá bastante, né? Flor. O ano que a paineira dá bastante flor. O ano que agora mesmo diz que tem. Eu vi os paineiros, mas agora... Ela tá bem carregadinha, né? Ela tá carregadinha. Aí quer dizer aí que vai dar... Vai dar bastante feijão. Vai dar bastante feijão. E quando ela não dá o ano que ela não dá aquela flor, bastante dessa algumas... Aí feijão não sai também. Sai pouco feijão, dá pouco sai feijão. Sai pouco feijão também. Então vamos ver. Aqui tem bastante paineira aqui, mas a gente vai ver bem de longe. Aí, ali eu plantei. Mas eu vou pôr. Aí a foto da paineira. A Arina que mandou pra mim. A foto pra mim mostrar pra vocês. Aí eu plantei o feijão amarelinho com o Silvestre do meu pai. E ele vai plantar o carioquinha lá embaixo. Ah, tá. Então o que tá fazendo? Vai plantar o carioca e o canarim. É, canarim já plantei. Já plantou, só plantou o canário. Então, o pai já pôs lá no forno, pai?
Já põe no forno? Sim. A batata? Batata já. Já? Então vamos lá ver então. Abre lá para nós, mãe, pra gente ver. Ah, seu Miguel é esperto, ó. Já colocou aqui. Aí agora ele falou que pra dar uma lasinha, acendeu o fogo pra ele? Aí ele mesmo vai acender. Ele mesmo vai acender? Ele vai. Aqui, ó, o povo queria ver o azeite, ó. Olha quantos que deu. Deu 5 garrafinhas de 100 ml. A gente vai ter que fazer assim a venda, porque esse remédio, ele dura muito, né? Assim, pra quem for usar pra medicação todo dia, não vai durar. Mas se for só pra algum remédio de vez em quando, né? Então, ele dura muito. Agora, seu Miguel tomando café. Couve para minhas galinhas. Elas estão ali, ó, toda elétrica, querendo. Já derrubaram a vasilha de água. Ó, galo bom é galo que chama as galinhas para comer, tá vendo? Aí elas vêm todas para comer. Vou pôr água para elas agora. Que elas derramam tudo ali, ó. Elas já derramaram ali. Coloquei um tronco de bananeira para elas comer, porque é vermífugo. Aprendi lá no canal da Natália. Uma roça no meu coração. Um beijo para Natália. Natália, um abraço para você. Muito obrigado pelas suas dicas aí. Ela tem várias espécies de galinhas lá, de frangos. Ela mora lá no Rio das Ostras, no Rio de Janeiro. Meus franguinhos estão lá também, estão pedindo também. Eu vou lá pôr covinho para eles. Cansou? Olha o que sobrou da pamonha. Esse aí é o esterco? Esse é o... Vai rodando com as águas desse esterco para que esterco a terra. Aí tá cheio de minhoca mesmo. Tá, onde tem minhoca? Onde tem minhoca, a terra é boa, né, pai? Levar pra ramar na terra, minhoca. É. Olha lá. Outra, ó. Não serve só pra pescar, né, seu Miguel? Sim. A minhoca não serve só pra pescar. Não. Ela faz esterco na terra, hein? Aí o senhor tá pegando essa terrinha e levando lá pro... Falando na cova lá. Dá trabalho, né? Dá. Mas também depois o feijão vai ser a coisa mais linda. Ainda é que come feijão orgânico, né? Come feijão orgânico, isso aí. Não põe adubo, não põe nada. Grava, né? Olha lá as minhoquinhas, ó. Minhoquinha tá pulando. Tá. Pescador gosta de pescar com minhoca. É, ontem eu pesquei um peixinho com minhoca. Onde o senhor pescou?
pequeno. Eu preciso lá filmar o senhor também, distraindo um pouco, às vezes, né? Só filma o senhor trabalhando ou comendo? Não, eu quase não como, não. Ah, o senhor quase não come? Não? Não? Sou ruim de boia. É ruim, tadinho, Deus da ação. Eu falei pra lá que eu tô fazendo, é que eles homens de 65 anos, não tá aguentando ficar trabalhando direto, da hora tá parando. É? Tá parecendo os homens de 65? É, ah. Eu só tenho 25. Você só tem 25? Tá ruim. Tá difícil, hein? Ah, tá. Ui. Uhum. Aí o senhor põe um pouquinho. Mais uma espiga de mielho, seu Miguel. Aí esse rastolho que a gente fala vai pra galinha, né? É. Aí é onde eu venho catar mamona, ó. Ah, eu pego aqui um pouco. Oi, pai. Já sai lá em cima? É, vai, volta, hein? Carrinho aqui vai dar zebra? Aí eu ponho a mamona assim, ó. Deixa eu ver se eu consigo mostrar pra vocês. Quando já tem algumas secas, já tá, quer dizer que já tá maduro os grãos e aí a gente colhe. É assim. Lá não tem, ó. Ainda tá tudo verdinho. Ó o milho do São Miguel. Tem um amendoim naquele pedaço ali do Zé Carlos. Tá ali o amendoim, ainda vai demorar também pra colher. Aí esse aqui eles falam que é o que rende mais, que é o pequenininho. Então aqui, ó, ainda vai ter mais florada do mamona. Aí eu vim apanhar. Apanhei isso aqui, né? Tem com paciência até na hora da colheita. Do mamona tem que ter paciência. Então esse aqui é o nosso dia a dia aqui na roça. É simples o nosso viver, mas muito gostoso. Aí as laranjas, ó. Tá tendo bicho de novo, ó. Estão sofrendo, né? Também. Ó, os pezinhos de couve do seu Miguel. Ali, ó, o tio Silvestre já colheu o alho. Aí tá lá, o seu Miguel. Sobe e desce, ó. Sobe e desce, vem aqui. Vai lá de novo. Agora ele aumentou o balde. Pegou o balde. Cansou? Aí o que o senhor tá fazendo agora? Ah, aí agora o senhor vai fazer o que eu falei, trazer no carrinho. Vou lá para mostrar para eles onde o senhor tá indo agora, pegar outro esterco, do outro lugar. Aí eu trago para cá, ó. Aí eu trago as mamonas para secar aqui no terreirão, aí elas vão pulando, ó. Algumas já pularam já. Aí, ó, o pai vem pegar aqui. Esterco. Tem minhoca aí também, seu Miguel? Tem.
Olha lá a minhoca lá. As minhocas. Aqui. A minhoca dessa é 3 peixinhos, 4. 3 peixinhos, 4? Sim. Um peixinho, aqui é muito ruim. Tabaco. Traíra? Não. Traíra é bom. Aqui é peixinho, tilapinha. Ah, tilapinha. Peixinho. Carazinho que eles falam? É cará. Cará, e ó, viu? Eu tô sabendo. É o cará. Cará. Então a água, ó, da... A água, o esterco de casa, ó, vem tudo aqui, aí corre aqui na bananeira, ó, e aí vira esterco. E a bananeira gosta, ó. A gordura a gente não joga aqui, é só a água mesmo, né, da torneira. As gorduras a gente guarda. Pra minha mãe fazer o sabão de soda lá com óleo de cozinha, né, de fritura. Eu já filmei a mãe fazendo também, tá lá no canal. Vou deixar aqui na descrição do vídeo também pra vocês verem. Oi, pai. Já é só caduca, é pra pôr a lata lá dentro do carrinho. Ah! Põe o esterco dentro do carrinho. Ei, o senhor esqueceu. Agora já que eu pus, eu vai encher mal um pouco. Leva uma já e tudo. Três latas. É. Aí eu trouxe pro pai até aqui a lata, o balde. Agora ali ele carrega o resto. Aí o senhor chegou e despejou a lata de novo. Ah, deixa eu mostrar pro povo. Que no dia do barreado, o senhor tomou banho ali, né? Chico Abelha disse que é o senhor que é o mais que diverte no sítio. É o senhor. Aí o pai colocou o chuveiro aqui, ó. Chuveiro pra ele tomar banho, ó. No calorão ele veio aqui tomar banho. Aí o coqueirinho. Gerivá, que o povo fala, né? E o nosso colorau também tá bonito, ó. Já deu florada, já tá começando a produzir. Tem flores ainda. Então, muito obrigada a cada um de vocês que está curtindo o nosso canal aí. Muito obrigado, compartilhem, se inscrevam. Não deixe de acionar o sininho para vocês receberem novos vídeos. Muito obrigado, tchau, tchau, valeu!